Boa tarde a todos. Eu queria agradecer em nome pessoal, em nome da FNAC Portugal e em nome da SkyScan a vossa presença na participação deste primeiro evento, que resulta da parceria do técnico com a FNAC Portugal. Muito interessante, foi basicamente aprender muita coisa nova, divertir-nos com coisas como aquelas que estão por aqui em todo lado e partilhar e aprender. Apesar de serem tecnologias ao alcance de poucos, devido ao valor monetário, é sempre bom uma pessoa estar a par do que é que das inovações. Acho interessante, até porque é uma área possível de trabalho para os alunos aqui do técnico, não é? Então acho interessante promoverem este tipo de iniciativas e o conhecimento acerca destes gadgets. Eu acho que é muito interessante porque abordam não só a perspectiva do hobby, como eu dizia há pouco, e abrangem também um público mais específico e, portanto, mostra que a FNAC, enfim, está empenhada não só em comercializar mais numa vertente hobby, mas que se preocupa também em fazer chegar à comunidade científica e à comunidade mais técnica as parcerias que têm e os produtos que têm a possibilidade de ter acesso ou de dar acesso às pessoas. Portanto, eu acho que é sempre interessante